Na verdade, é um feriado que nos preocupa muito, porque são muitos dias, né? Mas este ano nós tivemos uma redução, né? O ano passado, durante o período de festas do carnaval, foram 33 pessoas que perderam a vida nas ruas e estradas do nosso estado, né? Este ano foram 17 pessoas. Nós não temos nada a festejar, são vidas, né? Cada vida é muito importante. Então nós não temos o que festejar, mas foi uma redução significativa. Em torno de quase 13.700 testes de estilômetro feitos, né, tanto no litoral norte como no litoral sul do Rio Grande do Sul e aqui na capital. E destes, 96% zeraram no bafômetro. Isso é um indicativo de que os gaúchos estão entendendo que bebida e direção realmente é uma dupla de morte. 4% das pessoas que fizeram o teste do etilômetro, o bafômetro, tiveram o teste positivo para alcoolemia ou recusa. Então, a grande maioria dos gaúchos está de parabéns, está sabendo que bebida e direção não combinam.